Sal do Catalão. Fletson, um abraço para você, para o Daniel. Cada mergulho é um Fletson. Vem descendo a equipe do Inhumas, tentando recuperar esse prejuízo. Kiko prende a bola, fez boa ligação com o Felipe, ele domina, tentou... Faz abertura aqui pelo lado esquerdo. Alan Paulista, toca na linha de fundo, vai tentar o cruzamento, chegou batendo nela o Kiko Alagoano, olha o desvio! A bola... Dois para o Inhumas, sim? Humildo, depois dessa, você tá liberado. Pode comer a pizza. Vem pra cobrança, bate na bola o Kiko. Levantamento, olha o toque. A bola fica dentro da área. Pintou o rebote! E vem o Inhumas. É o último lance do jogo. Kiko Alagoano. Olha a abertura para o Vinícius. Pode ser o gol da vitória. O cruzamento... com Goianésia. Ele Clay perdeu. Olha o contra-ataque, Kiko. Deixou Alan Paulista. Toca mais para o camisa 10, Kiko. Lançou. Vai chegando o Felipe Jesus. Vai chamar para dançar. Ganhou na primeira, ganhou na...
back.